está encontrando dificuldades em RLM para o concurso do TRF4? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje está aqui, ó, tudo lindo, ó. Gabarite a prova de RLM com o método MPP, aulão TRF4, energia lá em cima, para cima deles, e não deixe o inimigo agir, ó. Juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Antes de começarmos o nosso aulão, vamos trocar uma ideia, Rapidex, inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Tá? Eu sei que tem uma galera que tem dificuldade aí com a internet, está sofrendo, então eu sempre troco essa ideia. Né? Quer receber os vídeos, né? Pô, Marcão, queria mais vídeos, pô, queria saber, né, quando rola uma estreia. O papo é esse. Inscreva-se em nosso canal. Como é que eu faço isso, Marcão? Em algum lugar aqui embaixo vai ter um botãozinho vermelho. Está escrito lá, inscreva-se. Aí quando você clicar nesse botãozinho vermelho, já é automático. Do lado vai aparecer um sininho. Aí você dá um outro clique. Puf, acabou. Né? Aí ativou as notificações. Sempre que rolar uma publicação aqui no canal, vai chegar aí, né, o vídeo para você. Show de bola? Agora vamos lá, pessoal. Eu preciso compartilhar, né, isso com vocês. É muito importante, tá? Por que que é importante? É para você ver, né? É a prova real que o método MPP transforma a vida das pessoas. Então eu preciso mostrar isso para vocês. Então vamos a mais um depoimento de um membro da família MPP. Olha que depoimento legal, pessoal. Vamos lá. É muito rápido. Presta atenção. Olha aí. Vamos lá. Olha que depoimento maneiro. Quero agradecer aos tios Marcão e Renato. Gabaritei o TJ São Paulo interior de ontem. Quero ressaltar que comprei o curso há um mês e assisti uma aula de cada. As dicas, a forma, os bizus são imprescindíveis. Respondi a última questão de matemática das torres rindo. Valeu a dica do 3, 4 e 5, né? Hipotenusa. Vocês são demais. Grata. Mona Xena Lima. Pessoal, olha que depoimento bacana, né? Um mês, né? Em um mês, o método MPP transformou a vida dela. Né? Ela comprou o curso, ela acreditou, ela foi estudando ali, assistiu um videozinho, ela criou uma... Com certeza ela fez uma programação até a data da prova e viu que tinha que assistir um vídeo de cada, né? Foi ali, foi prestando atenção, foi anotando as dicas e, cara, o mais importante, seguiu o método. Portanto que na última questão, isso aqui é o triângulo pitagórico, 3, 4 e 5, ela até riu, por quê? Tava lá na nossa aula e com certeza ela mandou muito bem nessa prova e, cara, mais uma vida transformada e missão cumprida. E eu tenho certeza que o próximo depoimento será o seu, né? Aqui, esse depoimento foi do concurso, né, do último concurso do TJ São Paulo. E o próximo vai ser o do TRF4, vai ser o seu depoimento. Você, com certeza, vai estar, né, vai enviar para a gente, vai colocar lá no site e a gente vai estar aqui apenas passando a sua mensagem, né, a sua experiência, né, para incentivar outros colegas, outros alunos. Beleza? Agora é de verdade, sem mais delongas, energia lá em cima. Vamos dar início ao nosso aulão TRF4. É o nosso primeiro aulão, pessoal. Vamos lá. Tá aqui as nossas redes sociais. Essa daí é do Renato. E aqui são as minhas. Troco likes e sigo de volta. E agora, pessoal, é de verdade. Bola rolando. Primeira questãozinha, olha aí, ó, caneta e papel na mão e energia lá em cima, para cima da FCC, vamos quebrar essa banquinha hoje. Pessoal, Rapidex, já ia esquecendo, beleza? Na descrição do vídeo colocamos o material da aula,
É importantíssimo que você baixe o material da aula. Baixe o material da aula e entre para a nossa lista VIP. Né? Já é automático, você vai baixar o material, automaticamente você já vai entrar para a lista VIP. Entrando para a lista VIP, olha que legal, né? Você receberá conteúdos gratuitos e exclusivos todas as segundas e quintas. Segunda-feira é dia de estudo dirigido e quinta-feira é o dia do resumão MPP. Vai ficar de fora? Claro que não. Então, baixe o material da aula e receba conteúdos gratuitos e exclusivos. E claro, né, também você vai receber aí no e-mail, né? Vai rolar, pode rolar um descontinho, pode rolar um convite para um aulão. Então, várias coisas legais podem acontecer para a galera da lista VIP. Então, baixe o material da aula e entre para a lista VIP. Agora, simbora, recado dado, agora tá valendo. Primeira questãozinha, pessoal. Pessoal, é de porcentagem, né? Sempre cai uma dessa na FCC. Então, vamos lá. Olha aí. Ana obteve 15% de desconto na compra de um par de sapatos, pagando R$ 68 por eles. Beleza. Bianca comprou o mesmo par de sapatos na mesma loja, porém, como pagou com cartão de crédito, a loja acrescentou 5% no preço. O preço pago por Bianca pelo par de sapatos foi tudo lindo. O que, que a gente vai fazer, pessoal? Vamos achar o valor do sapato sem o desconto, né? Através de uma regrinha de 3, na situação aqui da Ana, que ele passou para a gente. E descobrindo o valor do sapato sem o desconto, a questão fica fácil. Por quê? É só jogar 5% de acréscimo no valor que a gente descobre qual o preço pago por Bianca. Beleza? Então vamos lá. Primeiro passo é descobrir o valor real do sapato, ou seja, o valor sem o desconto. Ele fala aqui pra gente, ó, que Ana obteve 15% de desconto na compra do sapato. Então a Ana não pagou 100%, né? Vamos botar o tic-teco para funcionar. A Ana não pagou 5%. Ela teve 15% de desconto. Então, coloque aí no bate-papo, se ela teve 15% de desconto, é 100 mais ou 100 menos? Pensa comigo, pô, ela teve um desconto, ela não pagou 100%. Para descobrir quanto ela pagou percentualmente, qual é o cálculo que eu tenho que fazer ali? É 100 mais ou 100 menos? Coloque aí no bate-papo, né? Com certeza você falou 100 menos, porque é um desconto. Então vai ser 100 menos 15. Sim ou não? Não foi um desconto? Então é 100 mais ou 100 menos? 100 menos, não é isso? Então vai ser 100 menos 15, que é o valor do desconto. 100 menos 15 vai dar 85. Beleza? Então a Ana pagou 85% do valor. Tudo tranquilo? Tá tudo lindo? Coloca aí no bate-papo, Marcão, tá tudo lindo. A luz chegou. Coloca aí no bate-papo se tá tudo legal até agora, se tá tudo lindo, né? Então a Ana, ela pagou o quê? 85% do valor. Só que 85% do valor corresponde a quanto? A R$ 68, que é o valor que ela pagou. Fazendo uma regrinha de 3, a gente descobre o preço do sapato, não é isso? Sem o desconto, né? 85% tá para 68 e 100% vai estar para quanto? Para X. Aí eu vou fazer essa regrinha de 3 aqui, ó. Cruzou,
Multiplicou, ó, tranquilão. 85x é igual a 68 vezes 100. Tudo lindo. Vamos lá. Tá multiplicando, vai passar para o outro lado dividindo. Então vai ficar x igual a 68 vezes 100 dividido por 85. Sim ou não? Mas aí qual é a malandragem, pessoal? Me desculpe aí os tarados por conta, né? O cara vai pro braço aqui e nem pensa. Caraca, eu vou fazer essa conta, eu tenho que acertar, né? Lágrimas rolando, cebola no olho, o cara fica em pânico, ele nem pensa. Então eu dou várias dicas. Cara, fatora, deixa sempre em forma de produto. Ó, 68 vezes 100 dividido por 85. Aí o cara tem que ter cabeça, né? Cabeça de gelo. Pô, quem é o 85? Né? Vou abrir o 85. Pô, 85 é 17 vezes 5, né? Então, aqui embaixo, ao invés de eu colocar 85, eu posso colocar 17 vezes 5, que é a mesma coisa. Aí, pessoal, vai rolar uma simplificação. 100 dividido por 5. Quanto é que dá 100 dividido por 5? Fala 20. 20. 68 dividido por 17. Tudo lindo. Vai dar 4. 4 vezes 7, 28. Né? O final é 8. Né? Tem que ter essa malandragem. Tem que estar em dia com a tabuada. Então, 68 dividido por 7 vai dar 4. Bom, organizando a bagunça, 4 vezes 20 vai dar quanto? 80. Então, pessoal, o que significa esse 80? 80 é o valor real do sapato, é o valor sem o desconto, né? Então, qual é o valor do sapato sem o desconto? 80 reais. Aí ficou fácil. Para descobrir quanto a Bianca pagou, é só acrescentar mais 5%. Né? Ela não pagou com cartão de crédito? Houve um acréscimo de 5%. Aí vamos lá, 80 é o valor do sapato. É só colocar mais 5%. Então vamos lá, pessoal. Regra dos 10%. Quem tem 10 tem tudo. Pô, se eu tenho 10%, eu tenho 5? Com certeza. Então, quanto dá 10% de 80? É só voltar uma casa. 10% de 80 dá 8. Bom, pensa comigo. Se 10% vale 8, quanto vale 5%? A metade. Então, qual é a metade de 8? 4. Então, qual foi o valor pago pela Bianca? 80 mais 4. Quanto é que dá 80 mais 4? 84. Então, esse é o valor pago pela Bianca no cartão de crédito. Tudo lindo? Lindão? Vamos lá marcar o V da vitória? Qual é o nosso gabarito? Letra B de beleza, Marcão. Eu entendi essa questão. Show de bola, pessoal. Gostaram? Dá o seu likezinho aí. Coloca aí nos comentários se você gostou realmente. Beleza? Vamos lá. Simbora para a próxima questãozinha. Vamos lá. Esse aulão tá sensacional. Para cima da Carlos Chagas. Para cima da FCC. Vamos lá, pessoal. Vou apagar aqui. Próxima questãozinha, olha aí. Vamos que vamos. Deixa eu apagar aqui e simbora, né? Vamos lá, você que está chegando agora, seja bem-vindo a mais uma estreia, mais um aulão aqui no nosso canal. Baixe o material da aula e entre para a nossa lista
VIP. Não deixe de baixar o material. Onde está o material, Marcão? Tô perdidão no baile. Material está aqui na descrição do vídeo. E no final a gente vai trocar uma ideia, porque semana que vem, na próxima quarta-feira, se eu não me engano, na próxima quarta-feira, vai rolar um aulão de lançamento do nosso curso. Tá chegando a hora, né? Tá no forno. Vamos lançar o nosso curso do TRF, quarta região, para colocá-los de cara pro gol com todos esses macetes e mais um pouco. Beleza? Então, vamos lá, pessoal. Olha aí a próxima questão. Ayrton fez as contas corretamente e concluiu que levaria 12 minutos para percorrer a distância entre duas cidades com a velocidade média de 80 km por hora. Porém, o excesso de trânsito na estrada fez com que ele percorresse a distância entre as cidades em 15 minutos. A velocidade média que Ayrton, no trajeto que percorreu entre as cidades, foi... Então vamos lá, pessoal. Esse tipo de questão cai direto em prova. Tem a ver com física, mas não vamos entrar muito na física, não, tá? Vou te passar aqui um triângulozinho, um triângulo que vai resolver, é isso aí, vai resolver todos os seus problemas, beleza? É só você memorizar o triângulo, porque no triângulo você encontra todas as relações, né? Todas as relações possíveis envolvendo velocidade, distância e tempo. Então vamos lá, sem rodeios. Vou montar aqui o triângulo. Ó, vou montar aqui o triângulo. Triângulozinho aqui é muito bacana. Olha lá. D, V e T. Tá? Vamos lá, que é o D. D de distância, V de velocidade e T de tempo, tá? Aí, pessoal, para você encontrar a relação, né, correta, é só você esconder o que você está querendo. Por exemplo, vamos lá, é muito simples. Vamos supor que eu quero descobrir a distância. Aí eu vou esconder aqui, ó. Tapei a distância. Se eu tapar a distância, o que que sobra ali? A velocidade e o tempo. Então, qual é a conclusão que você chega? Que distância é igual a velocidade vezes o tempo. Olha que legal. Se eu quero descobrir o tempo, aí eu vou esconder aqui, ó. Pô, quem é o tempo? Pô, olha lá no triângulo. Quem é o tempo? Coloca aí no bate-papo para mim. Vamos supor que a pergunta seja sobre o tempo. Eu quero descobrir o tempo. E aí, como é que eu vou tirar essa formulazinha do triângulo? Eu vou esconder aqui o tempo. Olha lá, quem é o tempo? É a distância sobre o quê? Sobre a velocidade. E se ele perguntar da velocidade? Marcão, vou até passar para o outro lado. Olha lá, quem é a velocidade? Velocidade é a distância sobre o tempo. Então, o triângulozinho, ele me dá todas as fórmulas. Show de bola? E no início, olha o que ele diz para gente. Que o Ayrton, ele fez a conta corretamente, né? E no cálculo dele, o que aconteceu? Ele levou 12 minutos para percorrer uma distância entre duas cidades com a velocidade média de 80 km por hora. Ou seja, já tem como eu descobrir a distância entre essas duas cidades. Sim ou não? Já tem como eu descobrir a distância entre essas duas cidades. Vamos lá. Quem é a distância? É a velocidade vezes o tempo. Então, eu já sei a formulazinha que me dá esse cálculo. Distância é velocidade vezes o tempo. Só que o tempo está em minuto. E a velocidade está em quilômetro por hora. Então, eu tenho que passar de minuto para hora. Como é que eu faço para passar de minuto para hora? É só eu dividir por 60. Então, ó, o tempo, ó, a velocidade
é de 80. Deixa eu subir um pouquinho aqui, senão vai ficar, pode cortar aí no vídeo. Então, distância é velocidade vezes o tempo. Beleza. Velocidade é 80 quilômetros por hora. E o tempo, Marcão? O tempo que ele calculou foi de 12 minutos. Só que eu não posso usar 12 minutos. Tem que estar na mesma unidade, eu tenho que passar para hora. E para passar de minuto para hora, é só dividir por 60. Beleza? Então eu vou pegar 12, deixa eu ver se cortou. Cortou um pouquinho. Eu vou pegar o 12 e vou dividir por 60. Acho que agora ficou legal. Olha lá, não cortou não. Beleza. Aí, pessoal, eu vou simplificar aqui por 12, pelo próprio 12. 12 por 12 vai dar 1 e 60 por 12 vai dar 5. Então, 12 minutos corresponde a 1 quinto da hora. Aí ficou lindo. Por quê? É só jogar na fórmula. Distância, tá aqui a formulazinha. Distância é igual a velocidade vezes o tempo. Um quinto de alguma coisa, né? 80 vezes um quinto. É a mesma coisa de pegar 80 e dividir por quanto? Por 5. Aí ficou fácil. 80 dividido por 5 vai dar quanto? 16 quilômetros. Opa, eu já sei a distância entre essas duas cidades. Qual é a distância entre essas duas cidades? 16 quilômetros. Perfeito. Agora ficou fácil. Por quê? Qual é a situação? Devido ao trânsito, ele não levou 12 minutos, ele levou 15, né? A pergunta é, para percorrer 16 quilômetros, né, em 15 minutos, qual é a velocidade média dele? A pergunta é essa. Aí, vamos lá. Velocidade é distância sobre o tempo. Só que o tempo tem que estar o quê, pessoal? Em horas. Não é isso? Ó, velocidade, vou colocar aqui, ó, é distância sobre o tempo. Beleza. Só que o tempo tem que estar em hora. Para passar de minuto para hora, é só dividir por quanto? Por 60. 15 dividido por 60 vai dar 1 quarto. Não é isso? 1 quarto da hora. Aí ficou fácil, pessoal. Velocidade vai ser igual a distância sobre o tempo. Tia Teteca, repete a primeira e multiplica pelo inverso da segunda. Qual é o inverso de 1 quarto? 4. 16 vezes 4, 64 quilômetros por hora. Beleza? Então, para ele levar 15 minutos, a velocidade dele com certeza diminuiu. Qual foi a velocidade dele? 64 km por hora. Gabarito, letra D de Deus. Show de bola? Vamos lá, pessoal. Vamos para a nossa próxima questão. Agora vamos de raciocínio lógico. Saímos aí da matemática. Passamos agora para o raciocínio lógico. Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu apagar aqui. Questãozinha de sequência. Sempre cai uma dessa nos tribunais. Sempre. Na sequência, o valor de T menos E. Aí qual é a dica que eu sempre passo para os alunos, né? Tenta olhar, né, de um número para o outro, vê o que está, é uma tentativa, né? Raciocínio sequencial é uma tentativa. Tenta olhar o que está acontecendo de um número para o outro. Então, vamos lá. Eu vou olhar aqui a minha sequência. 3 para 5, ele somou quanto? 2. Beleza. 5 para 8, ele somou quanto?
3. Opa! Tá seguindo aí uma lógica. 8 para 12, ele somou quanto? 4. Só que agora de 12 para 4, ele não somou. Ele diminuiu 8. Beleza, encontrei alguma coisa ali. Para validar a minha lei de formação, eu tenho que continuar com esse raciocínio para ver se serve para os outros. Então, vamos lá. 4 mais 2, 6. 6 mais 3, 9. 9 mais 4, 13. Beleza, tá legal. 13 menos 8 vai dar quanto? 5. Opa, atendeu. Agora sim, eu posso seguir com o meu raciocínio. 5 mais 2, 7. 7 mais 3, 10. 10 mais 4, 14. 14 menos 8, 6. Aí segue a lógica. 6 mais 2, 8. 8 mais 3, 11. 11 mais 4, 15, não é isso? 15 menos 8, 7. Aí volta tudo de novo, é um ciclo. 7 mais 2, 9. 9 mais 3, 12, não é isso? O que que ele está pedindo? T menos Z. Quanto é que vale o T, pessoal? O T vale 12. Quanto é que vale o Z? O Z vale 7. 12 menos 7 vai dar quanto? 5. Qual é o nosso gabarito? Letra D de Deus. Show de bola? Então, pessoal, questão de sequência é assim. Ah, tio Marcos, eu fiz de uma outra forma e deu o mesmo resultado. Legal. Agora, tem que ter coerência. O que serve para um tem que servir para todos. Ah, tio Marcos, eu somei 1.000, dividi por 5 e depois eu multipliquei por 200. Né? Só que depois eu fiz tudo ao contrário. Então, pessoal, pode parar. Aí é voodoo magia negra. Aí você não está tendo nenhuma lei de formação. Né? Tem que seguir uma lógica, como eu fiz aqui. Né? Faz um pedacinho, depois faz o outro e você vai analisando. Né? Se serviu para geral, né? Se a tua lei, ela, né? O teu raciocínio que você fez ali está servindo para os outros elementos da tua sequência, aí a tua lógica está correta. Agora, não pode ser voodoo. Né? Tem aluno que inventa, aí chega no resultado, pô. Aí não adianta eu falar isso aí para você. Se eu passar para dar visto, né? Se eu for aí na sua casa e der o visto aí no seu caderninho, eu vou pegar muita loucura, hein? Olha a malcriação. Vamos lá, pessoal. Simbora para mais uma questãozinha da FCC, a tão temida Fundação Carlos Chagas. Então tá aqui, pessoal, questãozinha, né, que envolve aí a ideia de tabela verdade, raciocínio verbal, vê se não tá lá no teu edital, raciocínio verbal, deixa eu ver se cortou aqui, tá quase, tá lá no finalzinho, mas dá pra gente ver. Olha aí, pessoal, simbora. Considere que a afirmação 1 como falsa, né, considere a afirmação 1 como sendo falsa. E as outras três afirmações como sendo verdadeiras. Então tá aqui. A partir dessas informações é correto afirmar, né? Eu tenho que encontrar aqui a verdade. A ideia é essa, né? A conclusão, ela tem que ser verdadeira, não é isso? Aí vamos lá, pessoal. No ou, começando aqui da primeira, no ou. Qual é o único caso no ou que dá falso? O que que diz a tabuada do ou? Tudo F dá F. Então, para dar falso, só vai dar falso quando tudo for falso. Então, a primeira é falsa e a segunda também é falsa. Aí eu começo a distribuir. Marina não é enfermeira. Isso é falso. Marina é enfermeira. Já vai ser verdadeiro. Beleza? Aqui é o ou exclusivo. O que que diz a tabuada do ou? Iguais, né? Da F
diferentes da V. Repetindo, agora eu estou no ou, a tabuada já é outra. Caneta e papel na mão, anota isso aí. Iguais da F, diferentes da V. Então, para dar verdadeiro, coloca aí no bate-papo. Ó. Eu quero o resultado verdadeiro. Tá? Valores iguais ou diferentes? Coloca aí no bate-papo, Puti Marcos. Para dar verdadeiro, valores iguais ou diferentes? Pô, diferente. Então, se a segunda é verdadeira, a primeira tem que ser o quê? Falsa. Lucas é médico. Lucas é médico. É a mesma frase. Então, o resultado é falso. Só que agora, cuidado, ó, é o ou. No ou, para dar verdadeiro no ou, tem que ter pelo menos um verdadeiro. Se um for verdadeiro no ou, já garante que o resultado é verdadeiro. Então, eu preciso de pelo menos um. Então, se o primeiro é falso, o segundo, obrigatoriamente, tem que ser verdadeiro. Eu tenho que ter pelo menos um verdadeiro. Aí, pessoal, vamos lá. Seguindo com a vida, ó. Ficou faltando analisar aqui a segunda afirmação. Lucas é médico. Isso é falso. Lucas não é médico, é o contrário. Vai ser verdadeiro. Só que agora eu sei, então. Anote isso aí, por favor. Verdadeiro não vai para trás. No sei, então, anote isso aí. O verdadeiro não vai para trás. Verdadeiro só vai para frente. Anote isso aí. Dica MPP. No sei, então, verdadeiro não vai para trás. Verdadeiro só vai o quê? Para frente. Então, pessoal, no sei, então, se o segundo for verdadeiro, isso já garante que o resultado é verdadeiro. Por quê? Não vai, nunca vai aparecer aqui V com F, que é a famosa Vera Fischer. Então, se o segundo já é verdadeiro, isso já garante que o resultado é verdadeiro. Então, Arnaldo é advogado, é duvidoso. Pode ser verdadeiro ou falso. Legal? Então, pessoal, verdadeiro não vai para trás. Verdadeiro só vai o quê? Para frente. Grava isso que você não vai errar esse tipo de questão na prova. Tá legal? Então, se a segunda for verdadeira, na condicional, isso já garante que o resultado é verdadeiro. A primeira, tanto faz. Ou seja, é uma dúvida. Ela pode ser verdadeira ou falsa. Show de bola? Feito a análise do nosso, das nossas proposições, vamos ao resultado. Letra A. Paulo não é arquiteto. Aí eu vou olhar aqui. Paulo é arquiteto, verdadeiro. Paulo não é arquiteto, falso. Ou Marina não é enfermeira. Ó, Marina não é enfermeira, falso. No ou, tudo F, dá F, perfeito. Então a letra A, ela tá fora. Letra B, Marina é enfermeira. Marina é enfermeira, verdadeiro. E Arnaldo não é advogado. Isso é duvidoso. Porque eu não posso falar nada do Arnaldo. Está aqui, é uma dúvida. Arnaldo é advogado? Duvidoso. Arnaldo não é advogado? Duvidoso também. Ou seja, gera uma dúvida. Né? Então, Arnaldo não é advogado? Uma dúvida. Pode ser verdadeiro ou falso. Aí, pessoal, como aqui é o E, obrigatoriamente eu preciso da segunda. Como eu não tenho o resultado da segunda, né? O resultado final dessa proposição ele é duvidoso. Por quê? Se a primeira é verdadeira, eu preciso da segunda. Como eu não tenho, gerou uma dúvida. Agora, a letra C. Lucas não é médico. Aí eu vou analisar aqui. Lucas não é médico. Verdadeiro. Só que aqui é o C, então.
Otávio é engenheiro. Otávio é engenheiro, é falso. Vera Fischer é falsa. Então, o resultado dessa proposição é falso. Então, tá fora. Otávio é engenheiro. Isso é falso. No E, se um é falso, já garante que o resultado é falso, independente disso aqui. Porque no E só dá verdadeiro quando tudo é verdadeiro. Então, como a primeira é falsa, eu já sei que o resultado é falso. Ah, Marcão, faz aí a outra. Beleza. Ó, não vai alterar em nada. Paulo não é arquiteto. Vamos lá. Paulo é arquiteto verdadeiro. Não é arquiteto falso. Não alterou em nada, né? Falso com falso vai dar falso. Agora, vamos lá. A letra E. Arnaldo é advogado? Isso aqui é duvidoso. Ou Paulo é arquiteto verdadeiro. Pessoal, no ou, se um for verdadeiro, já garante que o resultado é verdadeiro. Eu posso ter 50 falsos, mas se um for verdadeiro, já garante que o resultado é verdadeiro. Então, no ou, eu não preciso dessa sentença, né? Por quê? Paulo é arquiteto, o valor é verdadeiro. Então, essa proposição aqui, ela nunca vai ser falsa. Em outras palavras, se ela não é falsa, ela é o quê? Verdadeira. Então, gabarito, letra E de eu vou passar no TRF4. Deixa eu olhar aqui para ver se cortou. Não, dá para ver. Tranquilo. Simbora para mais uma questãozinha. Esse aulão tá sensacional. Vamos que vamos, rumo à nossa aprovação. E já anota aí na sua agenda, né? Semana que vem faremos um aulão de lançamento do nosso curso, do TRF4, na próxima quarta-feira. É isso aí, pessoal. Próxima quarta-feira, dia... Deixa eu olhar aqui qual é o dia certinho. Dia 19 do 4, próxima quarta-feira, vai rolar um mega aulão. Vai ser um aulão de lançamento. Deixa eu até ver se 19 do 4, quarta-feira, que eu sou meio maluco, eu posso estar falando errado aqui, a data certa e o dia errado. Vamos lá, deixa eu ver aqui. 19, quarta-feira, não falei besteira, tudo certinho, tudo ok, ok, ok. Beleza? Então é isso aí, dia 19. Já anota aí na sua agenda, faremos um aulão de lançamento do curso com várias novidades. No final da aula, eu troco uma ideia com vocês. Vamos lá, a nossa próxima questão. Olha que questãozinha legal, de orientação espacial. Na última etapa de um rally realizado em terreno plano, os competidores, partindo de um ponto de passagem obrigatório, deveriam deslocar-se 15 quilômetros para o norte, 8 quilômetros para o leste, mais 2 para norte, 2 quilômetros para oeste e, finalmente, 17 quilômetros para o sul, atingindo assim o ponto de chegada. O ponto de chegada está localizado. Então, pessoal, a luz chegou. Puf. Você deve estar fazendo aí vários desenhos, né? Cara, viajando. Não precisa fazer isso. Vamos lá. Vou montar um esqueminha aqui para você. Ó. Vamos analisar o deslocamento verticalmente, na direção norte-sul. E vamos analisar o deslocamento horizontalmente, na direção leste, perdão, oeste. Então, essa é a jogada. Temos aqui norte, sul, leste, oeste. Beleza? Então, o primeiro passo vai ser o deslocamento vertical. Vou colocar aqui, ó, direção norte, sul. Aí eu vou ver o que esse cara andou para o norte, e eu vou ver o que esse cara andou para o sul, né?
Para ficar mais didático, a gente vai considerar o norte positivo e o sul negativo, beleza? Norte positivo e o sul negativo, porque são direções o quê? Opostas. Entra um pouquinho de física aí, mas eu não vou entrar nisso não, para você não se machucar, tá? Vamos continuar aqui no nosso raciocínio, tá legal? Isso é só para nos ajudar aqui no raciocínio. Então, norte positivo e o sul negativo. Aí eu vou contabilizar aqui. O que que ele andou para o norte? 15, né? 15 mais 2. 15 mais 2 vai dar quanto? 17. Então vai ser mais 17. Vai representar que ele andou 17 quilômetros para o norte. E para o sul? Ele andou 17 quilômetros também para o sul. Então, para sinalizar, vou colocar aqui o valor negativo. Então, pessoal, qual é o deslocamento resultante disso aí? Vamos ver se você pegou a ideia. Qual é o deslocamento resultante, né, na vertical, na direção norte-sul? Pô, eu vou somar mais 17 com menos 17. O que ele andou para norte e o que ele andou para o sul. Somando esses caras, vai dar quanto? Zero. Sim ou não? O vetor resultante ali foi zero. Ele andou 17 para o norte e andou 17 para o sul, né? Coloquei aqui o positivo e negativo para representar isso. Então, é como se ele ficasse parado, né? O vetor resultante deu zero, é como se ele ficasse parado. Então, já fiz a minha análise na vertical. Agora, eu vou fazer a análise na horizontal, na direção leste-oeste. Aí eu vou usar o mesmo raciocínio, o leste, direção leste positivo e a direção oeste negativo, mesmo raciocínio. Aí vamos lá, o que que ele andou para leste? Está aqui, 8 quilômetros para leste, mais 8. Oeste, cadê? 2 quilômetros para oeste, então vai dar menos 2. Vamos lá, deslocamento resultante. Qual é o meu vetor resultante? Eu tenho que somar. Mais 8 com menos 2. Coloca aí no bate-papo, quanto é que dá mais 8 com menos 2? Pô, Marcão, tia Teteca, mais 8 com menos 2 vai dar mais 6. Só que o mais representa o quê? O leste ou o oeste? O leste. Então, isso daqui no papel representa o seguinte, que esse cara ficou 6 quilômetros a leste da passagem obrigatória. Sim ou não? O que que representa o mais? Leste ou oeste? Leste. Então, significa que esse cara ficou 6 quilômetros a leste. Tá? Tá aqui no cantinho. Aí eu vou olhar aqui as opções. Vamos lá? Letra A. 6 quilômetros a leste do ponto de passagem obrigatória? Sim. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Legal, pessoal? Gostaram dessa dica? É só você analisar norte e sul e depois analisar leste e oeste. Não precisa fazer desenho, não precisa fazer nada. Então, por essa dica, eu peço alguns minutinhos da sua atenção para a gente trocar uma ideia agora. Ah, Marcão, terminou o nosso aulão? Terminou. Mas segura a onda aí para a gente bater um papinho. Tem uma mensagem aqui muito bacana para vocês. E, cara, vamos trocar uma ideia. Deixa eu apagar aqui. Primeiramente, né, gostaria de agradecer aí a presença de todos. Né? Muito obrigado aí pela sua presença. Isso é muito legal, é muito gratificante, né? Sempre aí os nossos aulões, a galera chegando junto aí, dando aí o likezinho, isso é muito legal pra gente. Mas vamos lá, vamos falar do nosso curso do TRF4, que a galera já tá perguntando. Marcão, cadê o curso? Como é que vai ser feito? Pessoal, semana que vem, dia 19, faremos um mega aulão de lançamento aqui no nosso canal, tá? Aqui no nosso canal. Na próxima semana, né, dia 19, anota aí na sua agenda, vai ser o dia D, né, o dia do lançamento do nosso curso
do TRF4. Né? O curso está sendo montado com muito carinho, vai ter vários bônus. Cara, esse curso realmente vai mudar a história da sua vida em relação ao RLM e vai ser a ponte para o seu sucesso. Então, pessoal, já anota aí, porque realmente nesse dia vai rolar uma pré-venda, né? Vai ter um descontinho muito legal e somente a galera que assistiu o aulão nesse dia vai ser contemplada com esse desconto, com essa pré-venda, tá? Depois não adianta, galera, ah, Marcão, pô, aquele dia rolou, não adianta, tá? Só vai rolar no dia 19, vai rolar uma pré-venda que vai ter um descontinho, né? Que vai dar aquela moral no seu investimento. Então, não deixem de assistir esse aulão. Beleza? Show de bola? Tá tudo anotadinho aí. Qualquer dúvida que você tenha, entre em contato com a gente pelas nossas redes sociais ou através do nosso WhatsApp, que está aqui na descrição do vídeo. Eu sei que você está aí chateado, né? De repente, pô, vindo aí de algumas reprovações em tribunais, né? Teve uma sequência aí de alguns tribunais, teve o TRT6, o 15, né? Teve mais alguns aí que eu não tô, né, me recordando aqui agora. Mas teve alguns tribunais e a galera realmente de tribunal ela vai fazendo. Cara, o erro, né? O fracasso, ele não é o oposto do sucesso. O fracasso, ele é uma etapa para você atingir o sucesso. Reflita sobre isso que eu estou falando com você, né? O aluno acha que o fracasso, né? Pô, caramba, fracasso é o oposto do sucesso. Caramba, então eu sou um fracassado. Eu nunca vou conseguir passar. Não, não pense assim. Aprenda com seus erros, né? O fracasso, repetindo, ele não é o oposto do sucesso. O fracasso é mais uma etapa para você atingir o sucesso. Porque você vai aprender com os seus erros. Pô, onde eu estou errando? Caramba, é a matemática? É o raciocínio lógico que está me reprovando? Pô, então eu vou disponibilizar um tempo maior para eu estudar essas disciplinas. Né? Eu não vou ficar aqui igual um tarado no direito. Pô, direito eu já mando bem. Pô, então, cara, é uma questão de organização. Em alguma coisa você está errando. E juntos, eu tenho certeza que conseguiremos essa vaga. Eu tenho certeza disso. O método MPP vai mudar a história da sua vida. Então, reflita sobre isso, pessoal. Faz uma reflexão. O fracasso não é o oposto do sucesso. O fracasso é uma das etapas para você chegar ao sucesso. Legal? Então, preste atenção nisso que eu falei. E agora, está aqui a nossa mensagem. As dificuldades fizeram-se para serem vencidas. É isso. Então, pessoal, você não pode parar na primeira. Né? A dificuldade sempre vai existir. Mesmo que você tenha passado num concurso e está querendo fazer outro, olha aí, é mais uma dificuldade. Então, vamos quebrar essas barreiras, vamos juntos. Cara, vamos colocar a FCC no bolso. E, cara, dia 19 é o grande dia. Anota aí essa data, porque esse dia vai ser, né, aquele dia que você vai falar assim, ó, basta. Eu vou passar no TRF4. Você vai falar, quando você adquirir o curso, você vai ver lá tudo bonitinho, né? Pô, você vai começar a pegar as questões e vai desenrolar de uma outra maneira e você vai ver que é possível. Olha o exemplo aí da Mona, lá no depoimento. Pô, ela brincou na prova do TJ São Paulo com um mês, faltando um mês para a prova. E você está tendo aí um tempo maior para estudar. Então, cara, o primeiro passo também é acreditar em você. Beleza? Qualquer dúvida, entre em contato com a gente. E matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu, pessoal. Um abraço.